Atenção, atenção aqui para essa alerta, pessoal. É baixa procura de doses de reforço contra a Covid-19. Esse é um alerta muito especial. A imunização é a única forma de contermos o avanço desse vírus maldito que lamentavelmente vitimou, levou tantas vidas preciosas, levou tanta gente. Precisamos aprender, hein? Balança aí. Os percentuais de vacinação para as doses de reforço contra a Covid preocupam a Secretaria de Estado da Saúde. De acordo com o último boletim divulgado, pouco mais de 60% da população foi imunizada com a primeira dose de reforço e apenas 30% com a segunda. O diretor em Vigilância em Saúde, Marco Aurélio Góes, destaca que, embora os números de casos e óbitos tenham reduzido no estado, o vírus continua presente. O cenário atual é de controle, mas a gente observa em alguns outros outras regiões, alguns outros estados, já uma tendência ao aumento do número de casos. É claro que não é como aconteceu em outras ondas, porque, de certa maneira, a população já está vacinada, né, pelo menos com as duas primeiras doses. Então, o que a gente precisa agora é intensificar a vacinação, tanto do primeiro e principalmente do segundo reforço. Que a gente está em cerca de 30%. A secretaria alerta a população sobre a importância de tomar o primeiro e o segundo reforço, que para a maioria das pessoas é a terceira e quarta dose. A vacina está disponível em todos os municípios e até agora é a melhor forma de proteção contra o vírus. Nesta semana, o país registrou a primeira morte por uma subvariante da Ômicro. O infectologista não acredita em uma nova onda, mas não descarta um aumento no número de casos. A gente sabe que esses vírus respiratórios eles se transmitem com muita facilidade e é claro se acha uma população que está é, não imunizada causa o adoecimento e surtos. Os surtos podem ocasionar né, lotação de serviços de urgência, dos serviços de saúde e atingindo aquela pessoa. Que não conseguiu produzir anticorpos, ou que não foi vacinada, ou que está em tratamento para uma doença que imunossuprime, pode levar a um caso mais grave e óbvio. Ele também chama a atenção para os cuidados que precisam ser mantidos para evitar a contaminação. É fundamental que as pessoas testem e também que se isolem se estão com sintoma respiratório, para que não transmita para outras pessoas. Porque a Covid ela é grave, ela pode ser grave em algumas pessoas, mas outras doenças respiratórias, como influenza, né, a causadora da gripe, também pode levar a óbito, como a gente viu no começo do ano. É, doutor Marco mas aqui entre nós, sendo muito sincero, o pessoal já esqueceu desse negócio de convidão. Já, já, já era, e vamos, o mundo vai acabar, e vamos para a loucura, que eu não estou nem aí. Acontece mais, eu não preciso nem exemplificar. O que a gente vê está aí, saltam aos olhos. Há uma parcela que se cuida mais, agora a outra parcela... Você vai é falar de convidão, pessoal, sai correndo, morrendo de rir. Não acontece absolutamente nada, acabou a conscientização, sendo -se sincero, sem, sem hipocrisia, é, mas é muito importante, não adianta muito. E aí o pessoal faz ouvidos de mercador, não quer nem saber. Você entra por aqui, sai por aqui, e um abraço. E depois existe também aliás, existem muitas consequências com relação a essa irresponsabilidade total e assumida. A conta chega e é pesada, mas enfim. Parece que não se preocuparam muito com isso não.